Deuteronômio 32. Deuteronômio 32, versículo 1. Escutem, ó céus, e eu falarei, ouça, ó terra, as palavras da minha boca. Deuteronômio 32, versículo 2. Que o meu ensino caia como chuva e as minhas palavras desçam como orvalho, como chuva branda sobre o pasto novo, como garoa sobre terras plantas. Deuteronômio 32, versículo 3. Proclamarei o nome do Senhor. Louvem a grandeza do nosso Deus. Deuteronômio 32, versículo 4. Ele é a rocha, as suas obras são perfeitas, e todos os seus caminhos são justos. É Deus fiel, que não comete erros, justo e reto ele é. Deuteronômio 32, versículo 5. Seus filhos têm agido corruptamente para com ele, e não como filhos, que vergonha! São geração corrompida e depravada. Deuteronômio 32, versículo 6. É assim que retribuem ao Senhor, povo insensato e ignorante? Não é ele o Pai de vocês, o seu Criador, que os fez e os formou? Deuteronômio 32, versículo 7. Lembrem-se dos dias do passado, considerem as gerações há muito passadas. Perguntem aos seus pais, e estes contarão a vocês, aos seus líderes, e eles explicarão a vocês. Deuteronômio 32, versículo 8. Quando o Altíssimo deu às nações a sua herança, quando dividiu toda a humanidade, estabeleceu fronteiras para os povos de acordo com o número dos filhos de Israel. Deuteronômio 32, versículo 9. Pois o povo preferido do Senhor é este povo, Jacó é a herança que lhe coube. Deuteronômio 32, versículo 10. Numa terra deserta ele o encontrou, numa região árida e de ventos uivantes. Ele o protegeu e dele cuidou, guardou-o como a menina dos seus olhos. Deuteronômio 32, versículo 11. Como a águia que desperta a sua ninhada, paira sobre os seus filhotes, e depois estende as asas para apanhá-los, levando-os sobre elas. Deuteronômio 32, versículo 12. O Senhor sozinho o levou, nenhum deus estrangeiro o ajudou. Deuteronômio 32, versículo 13. Ele o fez cavalgar nos lugares altos da terra e o alimentou com o fruto dos campos. Ele o nutriu com o mel tirado da rocha, e com o óleo extraído do penhasco pedregoso. Deuteronômio 32, versículo 14. Com coalhada e leite do gado e do rebanho, e com cordeiros e bodes cevados, com os melhores carneiros de Bazã e com as mais excelentes sementes de trigo. Você bebeu o espumoso sangue das uvas. Deuteronômio 32, versículo 15. Jesurum engordou e deu pontapés, você engordou, tornou-se pesado e farto de comida. Abandonou o Deus que o fez e rejeitou a rocha, que é o seu Salvador. Deuteronômio 32, versículo 16. Eles o deixaram com ciúmes por causa dos deuses estrangeiros, e o provocaram com os seus ídolos abomináveis. Deuteronômio 32, versículo 17. Sacrificaram a demônios que não são Deus, a deuses que não conheceram, a deuses que surgiram recentemente, a deuses que seus antepassados não adoraram. Deuteronômio 32, versículo 18. Vocês abandonaram a rocha, que os gerou, vocês se esqueceram do Deus que os fez nascer. Deuteronômio 32, versículo 19. O Senhor viu isso e os rejeitou, porque foi provocado pelos seus filhos e suas filhas. Deuteronômio 32, versículo 20. Esconderei o meu rosto deles, disse, e verei qual o fim que terão, pois são geração perversa, filhos infiéis. Deuteronômio 32, versículo 21. Provocaram-me ciúmes com aquilo que nem Deus é e irritaram-me com seus ídolos inúteis. Farei que tenham ciúmes de quem não é meu povo, eu os provocarei a ira por meio de uma nação insensata. Deuteronômio 32, versículo 22.
Pois um fogo foi aceso pela minha ira, fogo que queimará até as profundezas do Sheol. Ele devorará a terra e as suas colheitas e consumirá os alicerces dos montes. Deuteronômio 32, versículo 23. Amontoarei desgraças sobre eles e contra eles gastarei as minhas flechas. Deuteronômio 32, versículo 24. Enviarei dentes de feras, uma fome devastadora, uma peste avassaladora e uma praga mortal. Enviarei contra eles dentes de animais selvagens, e veneno de víboras que se arrastam no pó. Deuteronômio 32, versículo 25. Nas ruas a espada os deixará sem filhos, em seus lares reinará o terror. Morrerão moços e moças, crianças e homens já grisalhos. Deuteronômio 32, versículo 26. Eu disse que os dispersaria e que apagaria da humanidade a lembrança deles. Deuteronômio 32, versículo 27. Mas temi a provocação do inimigo, que o adversário entendesse mal e dissesse: a nossa mão triunfou, o Senhor nada fez. Deuteronômio 32, versículo 28. É uma nação sem juízo e sem discernimento. Deuteronômio 32, versículo 29. Quem dera fossem sábios e entendessem, e compreendessem qual será o seu fim. Deuteronômio 32, versículo 30. Como poderia um só homem perseguir 1000, ou 2 porém em fuga 10.000, a não ser que a sua rocha os tivesse vendido, a não ser que o Senhor os tivesse abandonado? Deuteronômio 32, versículo 31. Pois a rocha deles não é como a nossa rocha, com que até mesmo os nossos inimigos concordam. Deuteronômio 32, versículo 32. A vinha deles é de Sodoma e das lavouras de Gomorra. Suas uvas estão cheias de veneno, e seus cachos, de amargura. Deuteronômio 32, versículo 33. O vinho deles é a peçonha das serpentes, o veneno mortal das cobras. Deuteronômio 32, versículo 34. Acaso não guardei isto em segredo? Não o selei em meus tesouros? Deuteronômio 32, versículo 35. A mim pertence a vingança e a retribuição. No devido tempo os pés deles escorregarão, o dia da sua desgraça está chegando e o seu próprio destino se apressa sobre eles. Deuteronômio 32, versículo 36. O Senhor defenderá o seu povo e terá compaixão dos seus servos, quando vir que a força deles se esvaiu e que ninguém sobrou, nem escravo nem livre. Deuteronômio 32, versículo 37. Ele dirá: agora, onde estão os seus deuses, a rocha em que se refugiaram? Deuteronômio 32, versículo 38. Os deuses que comeram a gordura dos seus sacrifícios e beberam o vinho das suas ofertas derramadas? Que eles se levantem para ajudá-los. Que eles ofereçam abrigo a vocês. Deuteronômio 32, versículo 39. Vejam agora que eu sou o único, eu mesmo. Não há Deus além de mim. Faço morrer e faço viver, feri e curarei, e ninguém é capaz de livrar-se da minha mão. Deuteronômio 32, versículo 40. Ergo a minha mão para os céus e declaro: juro pelo meu nome que... Deuteronômio 32, versículo 41. Quando eu afiar a minha espada refulgente e a minha mão empunhá-la para julgar, eu me vingarei dos meus adversários e retribuirei aqueles que me odeiam. Deuteronômio 32, versículo 42. Embeberei as minhas flechas em sangue, enquanto a minha espada devorar carne, o sangue dos mortos e dos cativos, as cabeças dos líderes inimigos. Deuteronômio 32, versículo 43. Cantem de alegria, ó nações, com o povo dele, pois ele vingará o sangue dos seus servos, retribuirá com vingança aos seus adversários e fará propiciação por sua terra e por seu povo. Deuteronômio 32, versículo 44. Moisés veio com Josué, filho de Num,
e recitou todas as palavras dessa canção na presença do povo. Deuteronômio 32, versículo 45. Quando Moisés terminou de recitar todas essas palavras a todo Israel. Deuteronômio 32, versículo 46. Disse-lhes: guardem no coração todas as palavras que hoje declarei a vocês solenemente, para que ordenem aos seus filhos que obedeçam fielmente a todas as palavras desta lei. Deuteronômio 32, versículo 47. Elas não são palavras inúteis. São a sua vida. Por meio delas vocês viverão muito tempo na terra da qual tomarão posse do outro lado do Jordão. Deuteronômio 32, versículo 48. Naquele mesmo dia, o Senhor disse a Moisés. Deuteronômio 32, versículo 49. Suba as montanhas de Abarim, até o Monte Nebo, em Moabe, em frente de Jericó, e contemple Canaã, a terra que dou aos israelitas como propriedade. Deuteronômio 32, versículo 50. Ali, na montanha que você tiver subido, você morrerá e será reunido aos seus antepassados, assim como seu irmão Arão morreu no Monte Hor e foi reunido aos seus antepassados. Deuteronômio 32, versículo 51. Assim será porque vocês dois foram infiéis para comigo na presença dos israelitas, junto às águas de Meribá, em Cádiz, no deserto de Zim, e porque vocês não sustentaram a minha santidade no meio dos israelitas. Deuteronômio 32, versículo 52. Portanto, você verá a terra somente à distância, mas não entrará na terra que estou dando ao povo de Israel.